E aí, menininhos! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Caveira Tech. Quem fala é o Guilherme. E hoje eu vou falar pra vocês um negócio muito foda que aconteceu esses dias. Acho que semana passada, faz uma semana mais ou menos, foi descoberto um bug destruidor aí no, no serviço chamado OpenSSL, que não é nada menos que um software que é instalado no computador. Faz que rode o serviço de SSL e TLS. Você não tá entendendo nada que eu tô falando. Eu vou explicar tudinho nessa, nesse vídeo. Então fique ligado aí. O nome desse book é chamado Heartbleed Book. Você vai entender o porquê do nome. Se você curtiu meu inglês, né? Muito foda. Nossa Senhora. Vou explicar o porquê desse nome. É, e explicar como funciona esse bug certinho, né? E como os hackers conseguem explorá-lo. É um grupo, um bug muito, muito grave. Uma vulnerabilidade muito, muito grave. Acho que é uma das maiores aí dos últimos anos que afetou os maiores sites do mundo. Bom, então aqui que é o SSL e o TLS. Nada mais é do que um serviço que roda nos servidores web e até os tipos de servidores que faz com que a conexão fique protegida, seja criptografada, né? Ou seja, todo o tráfego entre o computador, né? Que vocês estão vendo aí na tela e o servidor, o, nesses desenhos, ele é criptografado. Ou seja, mesmo que tenha alguém ali snifando o tráfego, alguém ali no meio, é, Roubando essa, essas informações, ela não vai conseguir ler essas informações corretamente, porque os dados vão estar criptografados. Somente o computador e o servidor possuem a chave que descriptografa tais dados. Né? O computador tem a chave para criptografar e o servidor a chave para descriptografar. Isso é o famoso HTTPS. Muitos sites você entra aí, Facebook, Google. Ele possui esse protocolo, o HTTPS. Então, quando você digita sua senha e o login para se conectar ao Google, por exemplo, essa senha e login é enviado criptografado pela internet. Então, ninguém vai conseguir roubar essa senha sniffando. É lógico que existem vulnerabilidades e como existe uma dessa. Mas essa vulnerabilidade ela não faz que a pessoa consiga sniffar o tráfego, descriptografá-lo. Mas sim faz com que os servidores fiquem vulneráveis a é, ataques na memória do servidor, você consegue roubar informações da memória do servidor. Então vamos lá, essa vulnerabilidade acontece na requisição heartbeat, que nada mais é que uma requisição para saber se o servidor está vivo, ou seja, se ele está respondendo corretamente as suas requisições. Essa requisição funciona da seguinte maneira, você envi... o computador envia um pacote e nessa requisição, além do pacote, ele envia também o número de bytes que existe em tal pacote né? e o servidor responde com a mesma mensagem que você enviou com o mesmo número de bytes. Então foi descoberto um bug nisso daí e o bug funciona de qual maneira? Para ilustrar um exemplo temos aí o seu computador envia uma requisição Olá essa requisição possui 5 bytes e o servidor é, retorna Olá 5 bytes. Foi descoberto que você poderia explorar isso. De que maneira? Simplesmente o Rakudão lá vai e envia um olá, só que ele muda essa requisição e diz, e diz para o servidor que ela possui 64 kilobytes, Ou seja, muito mais do que aquilo que ele está enviando. O servidor fica meio confuso e responde, o olá e o restante 64 bytes das últimas coisas que ele possui na memória 64 kilobytes que ele possui na memória né? ou seja ele além do olá que ele deveria responder só o olá ele envia todo o resto que está ali por último na memória isso pode ter informações é, muito sensíveis como senhas né? logins é, as chaves de, de, de descriptografia, tudo isso daí, simplesmente o cara fazendo um tipo de requisição desse. Dei um exemplo aí e tal. E por que 64 KB? Era o máximo que poderia ser explorado. Eu coloquei aí para falar a, a, a dimensão do negócio. E 64 KB de informação parece pouco, mas pode ser roubado muita coisa. E quais versões são afetadas do OpenSSL? Bom, o pouco foi relatado sobre os códigos aí o CVE 2014-0160 esse código se refere a, a um catálogo de vulnerabilidades né, onde elas são relatadas e esse CVE significa Common Vulnerabilities and Exposures cara eu manjo muito de inglês <laughs> para falar dá até inveja <laughs> então a, a, quais são as versões afetadas esse OpenSSL ele é afetado do, da versão 1.01, que foi onde surgiu essa falha, até é, a 1.01f. A 1.01g foi lançada depois para corrigir esse bug. Né? E as anteriores a 1.01, ou seja, a 1.0.0, não, não, não são vulneráveis. Né? Você vê, esse bug está aí desde março de 2012, quando lançaram a versão 1.01 do OpenSSL ou seja, todos os sites aí que você conhece no mundo, como Google, Facebook, etc, estão vulneráveis a isso há pelo menos dois anos e ninguém sabia, ou pelo menos não era público. Pode ser que alguém venha explorando isso há anos, há anos e ninguém descobriu. Por quê? Simplesmente é um ataque invisível. Não tem como ser detectado. Ele não deixa logs, não deixa rastros. Porque a requisição, quando você faz ela, o servidor simplesmente vai tratar como uma requisição normal. Uma requisição normal ali do dia a dia. Não né? vai deixar log nenhum. Então, pode ser que tenha algum gênio aí da informática, aí, um cara foda, usando isso faz muito e muito tempo. Para vocês terem noção, ó, é, vocês podem testar esse bug. É, vocês podem testar uma URL aí de HTTPS para ver se está... É, rodando uma versão vulnerável do OpenSSL. Basta entrar nesse site aí, que eu vou deixar o link na descrição também. Lá vai ter um formulário para você colocar o nome do site e ver se está vulnerável. Esse daí é um gráfico que eu peguei da Alex, mostrando em milhões o número de servidores vulneráveis a esse, a esse tipo de ataque. vocês terem noção, ali ó, existiam quase 12 milhões de, de sites vulneráveis a esse tipo de ataque. Caiu agora nos últimos dias. Para cerca de 5 milhões de sites, mas ainda é muita coisa, né? O que acontece? Se vocês procurarem por aí, vocês vão encontrar os exploits desse tipo de ataque. Vocês vão encontrar aí códigos em Python, né, em Perl, para fazer esse tipo de ataque. Então, as referências para os gordinhos aí que curte dar uma estudada a mais, né? Tem o site aí do Heartbleed oficial, que é a equipe que descobriu. Esse tipo de, de vulnerabilidade lançou. E outros sites sem referência para você dar uma estudada melhor sobre SSL e sobre esse tipo de ataque. É isso aí, menininhos. É um vídeo simples, mas que eu não poderia deixar passar em branco, porque foi uma notícia muito, muito, muito relevante. Esse tipo de vulnerabilidade serve para mostrar que nada é 100% seguro. O que nós pensávamos em ser 100% seguro quando você está num site ali com um cadeadinho verde? Na verdade, não é bem aquilo que parece. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um joinha. Se não gostou, não faz nada, vai embora. Não dá um joinha negativo. <laughs> e visitem o fórum, curtam minha página no Facebook e um beijo no coração, menininhos. Não resisti tive que falar. Tava com saudade de falar isso.